céu bordado de estrelas, a terra de aromas cheia, as ondas beijando a areia e a lua beijando o mar. Oh, dias da minha infância, oh, céu de primavera, que doce a vida não era nessa risonha manhã. Em vez das mágoas de agora, eu tinha nessas delícias da minha mãe as carícias e os beijos da minha irmã. Livre filho das montanhas, eu ia bem satisfeito. De camisa aberta ao peito, pés descalços, braços nus, correndo pelas campinas, a roda das cachoeiras, atrás das asas ligeiras das borboletas azuis. Naqueles tempos ditosos, eu ia colher as pitangas, eu trepava a pegar as mangas, brincava à beira do mar. Rezava as ave-marias, achava o céu sempre lindo. Adormecia sorrindo e despertava a cantar. Ah, que saudades que eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais. Que amor, que sonhos, que flores. Naquelas tardes fagueiras, na sombra das bananeiras, debaixo dos laranjais. Casimiro de Abreu era um poeta da região dos lagos. Ele transformou esse profundo apego à sua terra natal. Foi a fonte que brotou toda a saudade que ele poetizou durante o seu exílio em Portugal. Ele teceu a própria história com o tecido dela, transformando a dor de ser estrangeiro e a doçura na infância nesses versos que o Brasil jamais esqueceu. A primeira vez que eu entrei em contato com a poesia foi ainda na infância. Acredito que aos 3 anos. Foi pela voz de uma mulher que eu ouvi pela primeira vez a beleza da palavra e do som. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Bom, alecrim mesmo eu não sabia o que era, mas eu sabia que ele tinha a cor do ouro e que ele tinha nascido num campo lindo na minha imaginação. Foi meu amor quem te disse assim, cor do campo era o alecrim. Foi meu amor quem te disse assim, flor do campo era o alecrim. Olha o amor aí. Onde ele e o humor estão, existe a poesia. E ela está em todo lugar. Basta saber olhar, sentir o seu cheiro, sabor, luz, sombra, textura, som. Eu comecei a viver em estado de poesia. E mal sabia eu que esse universo era maior do que as coisas que não têm fim. Assim disse, e ocupou-se em artes desconhecidas, renovando a natureza. Dispunha as penas em fileiras, começando pelas menores, depois pelas maiores, e pesas por um fio nas do meio e cera na base. Curvava suavemente para imitar aves. Ao seu lado estava o menino Ícaro, que sem saber dos perigos, ora sorria, tentando apanhar as penas agitadas pela brisa, ora amolecia a cera loira com o polegar, retardando o assombroso trabalho do pai. Finalmente, o artífice ergueu-se em seu par de asas e ficou suspenso no ar. Logo preparou também Ícaro, dizendo: voa a meia altura. Recomendo-te para que, se fores demasiado baixo, o mar não pese nas tuas asas.
E se fores alto demais, o fogo do sol as queimará. Voa entre o mar e o sol. Segue-me. Eu te guiarei. Enquanto dizia, ajeitava as asas nos ombros do filho, quase chorando. Beijou-lhe uma única vez. E ao deslizar, saiu à frente, receoso. Como conduzir as suas crias ao voo? Olhava de volta para Ícaro, instruindo e aconselhando a segui-lo. Viu-os um pastor, um pescador, um lavrador, todos espantados, imaginando que fossem deuses. Então Ícaro deu-se prazer em seu audacioso voo e afastou-se do guia. Seduzido pelo céu, subiu mais alto, mais perto demais do sol escaldante. Derreteu a cera que segurava as suas penas. Elas se soltaram. Ele agitou os braços nus em vão. Enquanto caía, gritava por seu pai. O seu grito foi abafado pelas águas azuis verdeadas que ficaram conhecidas como Mar Icário. O pai, já sem paz, gritou: Ícaro! Ícaro! E viu penas flutuando nas ondas. Obrigado, Ovídio. Eu também te amo, meu amor. A partir desse dia, eu comecei a procurar esses outros lugares dentro de mim onde essas vozes moravam. Eu fui ao teatro. E a partir desse momento eu atingi um ponto sem retorno. Li Machado e entendi que a ironia dói tanto quanto a verdade. Lorca e senti o amor como uma faca quente. Clarice, e percebi que nem tudo precisa ser dito para machucar. Kafka, e eu entendi que nem sempre precisamos virar insetos para nos sentirmos estranhos. João Cabral de Melo Neto. A beleza está na precisão. Cada palavra tem peso. E Drummond. No meio do caminho, tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Eu juntei todos esses autores, esses poetas, esses mestres, esses companheiros que me apontaram o sentir, o pensar, o existir. Esse show nasceu assim, com o desejo de fazer, de dizer, em minha voz, as palavras que não são minhas, mas que me tornaram quem eu sou. O poeta é um fingidor. Finge tão completamente que chega a fingir que é a dor que devera sente. E os que leem o que escrevem, na dor lida sentem bem. Não nas duas que ele teve, mas só nas que ele não tem. E assim, nas calhas de roda, gira entreter a razão, esse
comboio de corda que se chama coração. Foi estampado num caderno da minha professora de língua portuguesa que eu li. Tudo vale a pena se a alma não é pequena. E depois, navegar é preciso, viver não é preciso. Mas não é preciso de precisar, é preciso de precisão. Viver é impreciso e tudo é impermanente, mutante. Todo olá é também um adeus. Tudo que acontece, acontece pela primeira e pela última vez. Fernando Pessoa me ensinou isso, que eu posso ser quem eu sou. E mesmo assim, ser outro. Ele me deu perguntas tão belas que eu parei de ter pressa em encontrar as respostas. Nunca conheci quem tivesse levado porrada. Todos os meus conhecidos têm sido campeões em tudo. Eu, tantas vezes reles, tantas vezes porco, tantas vezes vil. Eu, tantas vezes irrespondivelmente parasita, indesculpavelmente sujo. Eu, que tantas vezes não tenho tido paciência para tomar banho. Eu, que tenho sido ridículo, absurdo. Eu, que tenho enrolado os pés publicamente nos tapetes das etiquetas. Eu, que tenho sido grotesco, mesquinho, arrogante. Que tenho sofrido enxovalhos e calado. Quando não tenho calado, tenho sido mais ridículo ainda. Eu, que tenho sido cômico, as criadas de hotel. Eu, que tenho sentido o piscar dos olhos dos moços de fretes. Eu, tenho feito vergonhas financeiras, pedido emprestado sem pagar. Eu, quando a hora do soco surgiu, me tenho abaixado para fora da possibilidade do soco. Eu tenho sofrido a angústia das pequenas coisas ridículas. Eu desconfio que eu não tenho par disso tudo nesse mundo. Toda a gente que eu conheço que fala comigo nunca teve um ato ridículo, nunca sofreu enxovalho, nunca foi senão príncipe. Todos eles, príncipes na vida. Quem me dera ouvir de alguém a voz humana que me confessasse não um pecado, mas uma infâmia. Que me contasse não uma violência, mas uma covardia. Não. São todos o ideal, se os ouço e me falam. Quem há nesse largo mundo que me confesse que uma vez foi vil? Ó príncipes, meus irmãos. Ai! Tô farto de semideuses. Onde é que a gente no mundo? Será que sou eu que é vil e errôneo nessa terra? Poderão suas mulheres não os terem amado. Podem ter sido traídos, mas ridículos nunca. E eu? Tenho sido ridículo sem ter sido traído. Como posso eu falar com os meus superiores sem titubear? Eu tenho sido vil. Literalmente. Vil. Vil. No sentido mesquinho, infame da vileza. Como passar por essa vida sem ter lido pelo menos um poema que o Fernando Pessoa escreveu? Pessoa e seus heterônimos. Assim como ele, somos vários, múltiplos, diversos, plurais. E ao mesmo tempo fazemos parte da mesma humanidade. Eu sou todos. E todos sou eu.
Viver não é uma só voz, mas é um coral confuso dentro do peito. Há muitos eus dentro de mim e todos querem falar ao mesmo tempo. É como abrir uma janela dentro da outra janela. Trago dentro do meu peito como um cofre que não se pode fechar de tão cheio. Todos os lugares onde eu estive. Todos os portos a que cheguei. Todas as paisagens que vi através de janelas ou vigias ou de tombadilhos, sonhando. E tudo isso que é tanto, é pouco pro que eu quero. Tudo que vemos é um sonho dentro de um sonho. O tempo, meu caro, carrega nas costas um saco cheio de esmolas para o esquecimento. Esse monstro que a ingratidão faz crescer cada vez mais. Essas migalhas que ele carrega são os grandes feitos do passado, que logo viram poeira, esquecidos no momento que são feitos. A única coisa que permanece brilhando com dignidade é a constância, meu senhor. Ser firme e constante é o que leva ao caminho da glória. Agora, ter feito alguma coisa de importante no passado perdeu a importância, vira motivo de piada, como armadura velha, enferrujada que... Viva o caminho do agora, do presente, pois é numa trilha estreita que a glória caminha, e só quem vai sozinho é que consegue chegar lá. Então não se desvie, porque o tempo tem 1000 filhos que vivem brigando por tudo. Se você sai da frente ou dá espaço, ou sai do caminho reto, logo, logo todo mundo passa por cima, como um enchente que te arrasta e te deixa para trás. Ou como o cavaleiro valente que caiu na frente do grupo, você vira tapete de retaguarda, daqueles que te pisam e te esmagam. O que as pessoas fazem hoje, mesmo sendo muito menos importante do que tudo aquilo que você já fez, parece sempre mais importante. É porque, mesmo que tenha sido feito com material velho e reciclado, é porque o tempo ele funciona mais ou menos como aqueles donos de estalagem populares. Na chegada, sorriem e te estendem os braços, mas na hora da partida, mal estendem a mão. O bem-vindo é sempre com um sorriso. O adeus é sempre com um suspiro. E não espere ser reconhecido hoje por aquilo que você fez no passado. Beleza, nascimento, força, perseverança, talento, generosidade, amor, amizade. Tudo isso fica esquecido às migalhas do tempo, que é invejoso demais. Há só uma coisa que nos iguala a todos. A natureza nos fez parentes. Por isso os elogios vão sempre porque é mais novo, mais recente. Mesmo que tenha sido feito com material velho, reciclado. É que por fora, eles passam uma fina camada de ouro em cima da poeira. E esse ouro empoeirado parece mais valioso só porque está diante do nosso olhar. A verdade é, a gente só valoriza
aquilo que está diante do nosso nariz. William Shakespeare. Esse aí sabia das coisas. Da luz, da sombra, da nobreza, da pobreza, da vida, da morte. Ser ou não ser, eis a questão. Será mais nobre sofrer na alma pedradas e flechadas do destino feroz, ou pegar em armas contra um mar de angústias e, combatendo-lhe, dar-lhe um fim? Morrer. Dormir. Só isso. E no sono, dizem, extinguir as dores do coração e as 1000 mazelas naturais a que a carne é sujeita. Eis uma consumação ardentemente desejável. Morrer. Dormir. Talvez sonhar. Aí que está o obstáculo. Os sonos que hão de vir com o sono da morte nos obrigam a hesitar. E essa hesitação que dá à desventura uma vida tão longa. Pois quem é que suportaria os açoites e os insultos do mundo? A afronta do opressor, o desdém do orgulhoso, as pontadas do amor humilhado, as delongas da lei, o afronte do arrogante, o achincalhe que o mérito paciente recebe dos inúteis, podendo ele mesmo encontrar um repouso com um simples punhal. Quem suportaria fardos, vivendo e suando numa vida servil, senão porque o pavor de alguma coisa após a morte? Esse país não descoberto, de cujos confins jamais voltou nenhum viajante, lhes confunde a vontade, lhes faz desejar aquilo que já conhecemos a fugir para outros lugares que desconhecemos. E assim a reflexão faz de todos nós covardes. E assim tudo se transforma no doentio pálido pensamento. E as empreitadas de vigor e coragem saem do seu caminho. Perdem o nome da ação. Ofélia, ninfa, tuas orações. Lembra-te dos teus pecados. O bardo. O bardo. O bardo me revelou que até a morte pode ser bela. Que o amor dura mais do que a própria vida. Que o mundo é um palco e o teatro é o espelho do seu tempo. Que há mais coisas entre o céu e a terra do que sonha a nossa vã filosofia. Que o destino embaralha as cartas, mas somos nós que jogamos. Que amar não é olhar um para o outro, mas olhar juntos, na mesma direção. Que o inferno está vazio e todos os demônios estão aqui. Que o difícil não é conseguir, é manter. Que ser grande é abraçar uma grande causa. E sendo um rei, em meio a uma batalha, fez o Ricardo III implorar. Um cavalo! Um cavalo!
meu reino por um cavalo! Agora o inverno do nosso descontentamento se converteu em glorioso verão por este sol de York. E todas as nuvens que pairavam sobre a nossa cabeça estão enterradas no seio profundo do oceano. Agora as nossas testas estão cobertas de vitórias, os nossos braços machucados pendurados em monumento. A guerra de rosto sombrio alisou a sua fronte enrugada. E agora, em vez de montar cavalos armados para assustar as almas terríveis dos nossos adversários, ele salta agilmente como um porto no quarto de uma dama ao prazer lascivo do alaúde. Mas eu, que não estou preparado para essas manobras esportivas, nem feito para cortejar um espelho amoroso, que sou rudemente pisoteado e quero a majestade do amor para me pavonear diante de uma ninfa devassa e viciosa. Eu estou privado dessa harmoniosa proporção, deformado, inacabado, enviado antes do tempo para esse mundo que respira, deformado pela metade. Isso quer dizer, tão coxo e imperfeito que os cães ladram para mim quando eu paro perto deles. Porque eu, nesse tempo fraco e vibrante de paz, não vejo prazer em passar o tempo, a não ser que veja a minha sombra ao sol e cantar a minha própria deformidade. Portanto, como não posso provar de um amante para gozar desses dias bem falados, estou decidido a provar que eu sou o vilão dos vilões e odiar os prazeres ociosos desses dias. Estabeleci planos por induções perigosas, por profecias, difamações e sonhos de embriaguez, para jogar o meu irmão Clarence e o rei um contra o outro no ódio mortal. E se o rei Eduardo for tão justo e verdadeiro como eu sou sutil, falso e traiçoeiro, nesse dia, Clarence será encarcerado devido a uma profecia que diz que será um C. O assassino será um dos herdeiros de Eduardo. Mergulhai, pensamentos, até a minha alma. Aí vem Clarence. Pois é. William Shakespeare. William Shakespeare. Ele me despertou a saber que no palco do mundo, todos nós entramos em cena com o seu figurino, o seu texto incompleto, o seu destino improvisado. Ele me mostrou que o amor ele pode ser tempestade, mas ele também pode ser sonhos de uma noite de verão. Mesmo sabendo que Romeu e Julieta não teriam a sorte de chegar à velhice. Ele escreveu sobre reis e bufões e nos lembrou que às vezes o bobo e o louco da família são aqueles que falam a verdade. Ele mostrou que há nobreza na pobreza, mesquinhez na riqueza e monstros terríveis dentro de homens respeitáveis. A tragédia e a comédia andam de mãos dadas. E no fim das contas, todos nós somos feitos da mesma matéria que são feitos os sonhos.
te comparar um dia de verão, tu és mais venerável e adorável. Vento sopra em maio, a flor botão, e o império do verão não é durável. O sol, às vezes, brilha com vigor. Ou a sua tez dourada é mais escura, toda beleza, enfim, perde o esplendor, por acaso ou descaso da natura. Mas o teu verão nunca se apagará, perdendo a posse da beleza tua, e nem a morte rirá por te ofuscar. Se em versos imortais te perpetuas, enquanto alguém respire e veja e viva este poema, e nele sobrevivas. Luz do sol primeiro, ó raios da lua, testemunhas do curso duplo do tempo, vós, fontes de todos os rios, mãe oceânica, e vós, terra, mãe de tudo, e vós, sol, que tudo vê com olhos infinitos, olhai em mim. Vede em que tormento sou jogado pelos novos reis do Olimpo. Vede com que crueldade eu serei tratado até que Zeus satisfaça seu ódio. Sim, essa é a dor que me consome. Não foi por ato de injustiça. Não foi por furto de honra ou glória. Mas por amor aos homens, isso sim que eu sofro essa vergonha atroz. Eu os ensinei. Cegos deles vista. Não digo vista dos olhos, não, mas chamas de inteligência com que agora compreendem o mundo. E por isso, ousei desafiar o trono de Zeus, trazendo o fogo, esse mestre de todas as artes, escondido no oco de um junco, para que os homens tivessem esperança. E por isso sofro acorrentado. Sem descanso, sem paz, sem voz que possa mover os deuses. Mas sei o que virá. Nenhum deles, nem mesmo esse que agora reina no Olimpo, escapará ao destino que lhes foi traçado. Haverá um dia em que Zeus cairá, derrubado por um golpe que não espera. E assim, todos saberão. O orgulho sem medida traz ruína. E o poder que não respeita a justiça nunca dura para sempre. Os gregos. Está tudo lá. É o início de tudo. Ésquilo me ensinou que a arrogância que desafia os deuses e a ordem cósmica deve curvar-se perante a justiça divina. A. Negro. E. Branco. I. Vermelho. U.
verde, O, azul, vogais. Um dia hei de contar as suas origens secretas. A, negro, colete de moscas ofuscantes que zumbem em torno de hediondas podridões, golfo de trevas. E, brancuras de tendas e vapores, lanças de glaciais soberbos, reis brancos, tremores de umbelas e púrpura, sangue escarrado nos belos lábios ou nas penitências embriagadas. Círculos, vibrações de verdes mares, paz nos prados semeados de animais, paz nas rugas que a alquimia imprime nas testas estudiosas. Ó, clarim supremo, cheio de estrídulos estranhos. Ó, ômega, raio violeta dos teus olhos. Jean-Nicolas Arthur Rimbaud. Ele nos ensinou que o herói é o próprio abismo e que para renascer é preciso se destruir antes do amanhecer. Esse adolescente rebelde, ele escreveu os versos mais malucos da França até os 18 anos e depois nunca mais quis saber de poesia. Ele revolucionou as letras modernas aos 16 anos. E aos 21, ele mudou para a África e foi traficar armas. Ele era o caos. Ele dizia, eu é um outro, antes de Lacan. O poeta se faz vidente por um longo, imenso e racional desregramento de todos os sentidos. Não dá para falar de poesia sem falar dele. É preciso ser absolutamente moderno. A estrela chorou rosa ao pé da tua orelha. O infinito rolou, branco, da nuca aos rins. O mar perolou ruivo na tua teta vermelha. E o homem sangrou, negro, ao atar dos teus quadris. Eu queria homenagear todos os poetas, todos. Os que escreveram à luz de velas, os que escreveram escondidos, os que nunca foram lidos, os que viveram da palavra, os que morreram por ela, mas eu tive que escolher alguns nomes entre centenas de dezenas de milhares de excelentes poetas que existiram, existem e hão de existir.
Ó alma, o teu voo para o silêncio, longe dos livros, longe da arte, o dia apagado, a lição terminada, tu, emergindo, silenciosa, contemplando, ponderando os temas que mais amas. A noite, o sono, a morte e as estrelas. Walt Whitman, o homem que cantou a si mesmo. E ao fazer isso, ele cantou todos nós. Ele era poeta, sim, mas ele também era diagramador, tipógrafo, revisor, editor e vendedor do seu único livro, Oráculo, que ele ficou reescrevendo durante toda a vida dele, Folhas na Relva. Um operário da palavra, um poeta da democracia. Foi, e talvez ainda seja, o maior poeta norte-americano. Porque Walt Whitman, ele não cabe nos manuais. Ele não cabe nas salas de aula que querem rótulo, métrica, classificação. Ele queria abraçar o universo inteiro com versos livres. Queria ser erótico, cósmico, político, espiritual, tudo ao mesmo tempo. Capitão, meu capitão, nossa terrível viagem terminou. O navio resistiu a todas as adversidades. O prêmio que buscávamos foi ganho. O porto está próximo. Os sinos eu ouço. O povo todo exultando. Enquanto seus olhos seguem a quilha firme. Um navio sombrio e ousado. Mas o coração, gotas de sangue vermelho, onde no convés o meu capitão está caído, frio, morto. O capitão, meu capitão, levante-se, levante-se e ouça os sinos, levante-se. Para você a bandeira estiada. Para você o trinado da corneta. Para você buquês e coroas de fitas. Eles clamam por você. As praias lotadas. O povo com seus olhos ansiosos se virando. Aqui, capitão. Querido pai. Esse braço embaixo da sua cabeça. É um sonho que no convés você caiu frio e morto. Meu capitão não responde. Seus lábios estão pálidos e imóveis. Meu pai não tem pulso nem vontade. Não sente meu braço. O navio está ancorado são e salvo. Da viagem terrível, o navio vencedor volta com o objeto conquistado. Exultai, ó praias! Tocai aos sinos! Mas eu, com passos tristes, ando no convés, onde meu capitão está, caído, frio, morto. Walt Whitman. Com o Walt Whitman, eu aprendi que eu não desejo mais boa sorte, porque a boa sorte sou eu. Que eu devo celebrar e cantar a mim mesmo. Que o corpo é sagrado, elétrico. Ele me ensinou a ouvir o som do vento e saber que ele também é um poema.
que não há divisão entre o que é espiritual, o terreno, tudo é matéria de poesia. Que está vivo aqui e agora já é o motivo para levantar e cantar. Ele me ajudou a ver que eu sou uma multidão, que eu sou um homem, mas eu também sou uma mulher, eu sou um velho, eu sou uma criança, eu sou o diferente, eu sou o igual. Ele me convidou a andar nu pela alma, a não pedir desculpa por sentir demais, a desejar tudo. Hoje, aqui nesse palco, eu me celebro. Eu celebro vocês também. Uma criança me perguntou: o que é a grama? Trazendo-a para mim com a mão cheia. Eu não sei o que é mais do que ela. Suponho que seja o emblema da minha esperança. Ou talvez seja a bandeira da minha natureza tecida com verde tecido. Ou talvez seja o cabelo que brota da pele da terra. Ou talvez seja a letra de um poema escrito pelo próprio Deus. Agora me parece a coisa mais bela que brota do peito dos mortos. Talvez tenha nascido da boca de homens e mulheres falecidos. Então me pergunto, onde quer que os corpos estejam, lá a grama cresce. Ela cresce entre os túmulos. Mas isso não é tristeza, porque eu acredito que a morte não é o fim, mas apenas o começo de uma outra coisa. Estranho o que passa? Você não sabe com que saudade eu olho para você. Você deve ser aquele que eu estava procurando. Ou aquela que eu estava procurando. Tudo isso veio para mim como num sonho. Em algum lugar, certamente, eu vivi uma vida de alegria com você. Tudo é revelado quando passamos um pelo outro, fluidos, castos, amadurecidos. Você cresceu comigo. Foi um menino comigo, ou uma menina comigo. Dormi contigo, comi contigo. O teu corpo não foi só teu somente, nem deixou o meu corpo ser meu somente. Você me dá o prazer dos seus olhos, rosto, carne. Enquanto passamos, você tira da minha barba, peitos, mãos em troca. Eu não devo falar com você. Eu devo pensar em você quando eu estiver sentado em casa ou sozinho em casa à noite. Eu devo esperar. Tenho certeza que voltaremos a nos encontrar. Eu tenho que cuidar para não te perder. E aos dramaturgos. Ah, os dramaturgos. São poetas também. Eles nos permitem viver uma vida que poderia ser a sua. Ler Dias Gomes, Martins Pena,
Molière, Brecht, Hilda Hilst, Beckett, Ariano Suassuna, Ibsen, Genet, Plínio Marcos, Tennessee Williams, Maria Clara Machado. É se permitir habitar contradições, sentir dores que não são as suas, mas ainda assim são. E o mais belo, não há resposta. O teatro, ele não entrega conclusões. Ele entrega presença, encontro, projeção do inconsciente coletivo e outras cositas más. Escuta, não vamos explicar. Nem dizer se eu sou honesto, canalha, se eu estou são, endoidecido, você não entenderia. Um dia fui jovem, ardente, com esperanças mil, capaz de amar, odiar, sonhar alto. Eu lutava sem medo, sem medir forças. Mas veja só como a vida me derrubou. Quebrado, aos 54. Um velho, no meio da vida. Carrego agora essa cabeça pesada, sentimento vazio, sem fé, sem amor, sem razão. Eu ando como sombra, perdido entre os vivos, sem saber o que eu sou, o que eu quero. O amor, decepção. O afeto, falso. Qualquer palavra apaixonada me parece vazia. Carrego agora vazio, pesado, uma angústia fria. Sou perdido. Para sempre. Perdido. E aqui estou eu. Um homem de 54. Desiludido. Com vergonha da minha própria fraqueza. Ferro furioso me engole. Eu sinto a fúria do orgulho humilhado, tomado em suas próprias ruínas. Eu cambaleio. As minhas forças me abandonam. Onde está meu lar? Onde posso me apoiar? Quantos sonhos eu já enterrei aqui? Quantas ideias brilhantes morreram na mesmice, na inércia, na estupidez? E pensar que vivemos, trabalhamos, nos esforçamos para quê? Para não vivermos nem sequer 10 anos com algum sentido? Então me pergunto, ainda há tempo de recomeçar? Ou será que eu estou tão fraco que qualquer luz me cega? Já perdi tanto. Pai, esposa, o futuro que sonhava. Agora carrego apenas esse arrependimento mudo, essa angústia que me devora antes do café da manhã. Eu me tornei espectador da minha própria vida, sentado, sozinho enquanto ela passa, sem mais olhares, sem mais aplausos. Sinto raiva,
Raiva por não ter lutado por sonhos reais. Raiva por não ter amado quanto eu podia. E raiva de quem me olha querendo que eu seja, que eu já não sou. Eu me acho um covarde. Porque se eu ainda estou aqui, se eu posso dizer isso em voz alta, é porque eu ainda estou aqui. E se eu ainda estou aqui, algo me dizendo que eu posso mudar. Que eu posso me reerguer. Por mais fraco que esteja. Talvez, só talvez, se eu me permitir perdoar a mim mesmo. Um passo de cada vez. Voltando a sentir. Voltando a amar. Voltando a viver. Mais lento. Mais honesto. Mais inteiro. Anton Chekhov, um médico do corpo e da alma. Por que você disse que me beijou e deixou de me amar? Eu amava você. Amo ainda. Eu sou uma gaivota. Não. Isso não é verdade. Eu sou uma atriz. Agora ele está aqui também. Que diferença isso faz? Ele não acreditava no teatro. Guia dos meus sonhos. Pouco a pouco, eu me tornei uma pessoa comum, sem brilho. Joguei minha vida fora. Mas então, uma noite, eu me senti renascida. Porque eu entendi que o nosso trabalho, o de ator, o de artista, não é carregar a luz ou glória, mas é aprender a carregar a sua própria cruz. Ter fé. Acreditar. Eu não acreditava, mas agora eu acredito. Agora eu sei. No palco ou fora dele, pouco importa se interpretamos reis ou criados. O importante é sofrer, amar, acreditar, ter paciência. Eu tenho fé. E quando eu penso no meu ofício, eu não temo mais a vida. Eu sou uma gaivota. Isso não é verdade. Eu sou uma atriz. Pinter! Essas pausas cobertas de medo. Strindberg! Que botou fogo nas minhas certezas. Nelson Rodrigues! Por
trás de todo paladino da moral existe um canalha. João Guimarães Rosa. Viver é bicho perigoso. E o que a vida quer da gente é coragem. Oswald de Andrade, eu sou brasileiro. Rainer Maria Rilke. Quando a criança era criança, ela jogou uma flecha em uma árvore. E ela ainda está lá, chacoalhando. Sou Dionísio, um palhaço de Deus, carregado de tanta história, dono da minha própria voz. Eu subi nos ombros dos gigantes para enxergar além. A gente não precisa ser ninguém além da gente mesmo para ter direito à nossa própria história. E você, Jane Starkflat? Qual que é o seu poema para o mundo? Fiz da palavra minha arma secreta. A fina poeta de pouca estatura agora decreta que o amor finda, acabada de solidão e amargura. Enquanto existisse amor, minha obsessão, resistirei nessa armadura até que a lua me deixe sem memória, pois o sol também já vai embora. Ele estava escrito em mim, minha pele que te sente, tatuou palavras salgadas, geladas, ditas e malditas, falas, hematomas, metáforas, meta. E olha, só de uma memória da tua cara transfigurada, tua boca. Um turbilhão sem asas, voando a céu aberto, mar fechado. Uma vez ele volta, configura essa morte. Um turbilhão sem asas, voando a céu aberto. Olho de caranguejo, lua virada do avesso. Olho de caranguejo, lua virada do avesso. Construo pontes, desarmo muros. Construo pontes, desarmo muros.
morrer, os minutos da minha vida ficam mais intensos. Eu levo tudo a sério como quem pode morrer a qualquer minuto. E não levo nada a sério como quem vai morrer a qualquer minuto. Porque vamos mesmo morrer. Eu dou mais risadas do que o habitual. E não me importo com o que dizem de mim, principalmente quando falam mal. Porque as pessoas falam mal de tudo. E é triste se elas ficam bem assim com isso e precisam menosprezar os outros para se glorificarem. Eu as glorifico sem precisar menosprezá-las, porque vamos mesmo morrer. Cada coisa, por menor que seja, toma uma dimensão infinita. E quanto mais simples for, mais infinita se torna. Porque a morte traz em si a essência da vida. E porque sei da presença dela que tudo se ilumina. Mas não faço questão de conhecê-la tão logo, mesmo porque ela já deu certeza que virá, e virá de surpresa. Porque vamos mesmo morrer. Eu quero mais aprender a falar chinês, japonês, francês, e passar pelo menos um ano em cada país que fala essa língua, para que finalmente eu possa me comunicar com a gente, e que finalmente elas saibam que porque vamos mesmo morrer, as coisas deveriam ser o inverso do que são. E a morte nos iguala a todos. E quanto mais diferentes formos, mais as nossas igualdades nos enriquecerão. E eu não estou falando em dinheiro. Porque vamos mesmo morrer. Temos que saber entender a tristeza do mundo. E saber ouvir o samba que foram feitos em madrugadas frias, de desolação e descontentamento. E que se tudo isso produziu tanta beleza, é porque uma coisa completa a outra. E porque vamos mesmo morrer. Eu estou completo de uma necessidade de vida. E minha vida se completa de uma necessidade de mais vida. Todas as vezes que eu olho nos olhos do meu amor, e porque sei que ele também vai morrer, eu não paro nunca de amá-lo, e amá-lo, e amá-lo. Porque vamos mesmo morrer. Eu não tenho medo da morte, porque morrer não dói. Morrer não dói. Porque vamos mesmo morrer. Eu quero mais me enfeitar de lápis lazuli nos meus braços, pratas nos meus dedos, rubis nos meus pés, diamantes nas minhas orelhas, esmeraldas na minha cabeça e turmalinas no meu pescoço, que é só para ver, sem precisar tocar. Porque vamos mesmo morrer. Eu entendo o valor das coisas e sei que a preguiça é necessária, assim como o tédio, a depressão, a raiva, e que tudo isso tem o seu lugar no mundo, e que dosando tudo, tudo fica como sempre foi, infinito. Porque vamos mesmo morrer. Eu quero mais subir a escada rolante que desce, cometer infrações de trânsito, experimentar toda a coleção de verão daquela loja que não vale o que cobra, viver a glória do capitalismo e dizer que sim, eu amo a sociedade de consumo sem culpa, mas que queria poder dividi-la e dizer que todo brasileiro deveria ter direito a uma mansão, um sal na piscina e outras frivolidades absolutamente necessárias. Quem é que vai me contrariar? Porque vamos mesmo morrer. Eu quero morrer lúcido, no auge da minha alegria, ser coroado de eras, perfumado de lótus e dormir nos braços cristalinos de Iemanjá. Eu queria que você fosse o personagem de um filme francês em preto e branco da década de 1950. E sempre que eu quisesse parar a cena, close, eu pararia. E sempre que eu quisesse voltar o tempo, eu te ressuscitaria. Eu pularia a cena da tua morte. Eu queria que você fosse aquele acorde cheio de melodia que entraria nos meus ouvidos e balançaria meu corpo inerte. E sempre que eu quisesse, eu cantaria a tua existência. E sempre que eu cantasse,
você se transfigurasse em minha frente. Eu queria que você fosse aquela foto dos anos 1970, sem filtro, com o mar e o horizonte pegando fogo no fundo. Eu pularia contigo nesse mar, sem medo. Eu daria a minha mão para você enquanto pulasse. E sempre que eu quisesse, eu pararia no ar. Eu queria que você fosse as palavras deste poema e que ele nunca terminasse. E sempre que eu quisesse, eu releria em várias línguas. Mas tudo tem um fim, menos este, que não termina.